Crafty, estamos com o Rafael da Oliveira e o... 27! Mami Crafty! Rafael vai ganhar um presente. Qual será o presente hoje? Mami Crafty! Mas o que vai se falar, Rafael? Qual é esse boneco? Zumbi! Legal! Tem uma cabeça que muda! Vamos abrir, Rafael. Pessoal, Rafael, ele está zangado. Ah, mamãe, mamãe, posso jogar? Sim. E agora ele vai ficar feliz. Muda o rosto dele, Rafael. Agora está feliz. Eu vou jogar. Oba! Oba! Eu vou jogar. Oba! Com o Rafael. Oba! Olha! Igual! E agora Rafael vai jogar. E aí, Rafael, o que, é que você vai fazer hoje? Olha a vaca aí. Vaca. Mas ela tá de dentro, até a aba, até a neve. Isso aí, tudo. Até a árvore também. Pega a madeira, Rafael. Vou fazer uma casinha? Sim. Thank you.
Rafael é fera nesse jogo, né, Rafael? Ué, eu sou fera. Pega a madeira, Rafael. Parece que já pegou muito, hein? E agora? O que é que eu vou fazer? Tanto em uma casa. Construir uma casa? Sim. Ó. A minha casa vai ser da minha. Não. A minha casa vai ser meio longe. Olha, olha uma ave e tem aí. Olha, olha o porquinho. Como é o porquinho em inglês? Canal e ative o sininho e Rafael vai continuar jogando. Mami!